Paz seja convosco. Estamos em mais uma Quinta com Deus. Hoje nós vamos falar de quatro lições que você precisa aprender para se tornar um conquistador. Hoje eu quero fazer uma reflexão com vocês lá no livro de Josué, capítulo 3, a partir do verso 1, que diz assim: Josué se levantou de madrugada e, tendo ele todos os filhos de Israel partido de Setim, vieram até o Jordão e pousaram ali antes que passassem. Ao fim de 3 dias, os oficiais passaram pelo meio do arraial e deram a ordem ao seu povo, dizendo: quando vocês virem que os sacerdotes levitas estão se levantando, a arca da aliança do Senhor, seu Deus, saia também do lugar em que vocês estão e sigam a arca. Contudo, deixem uma distância de cerca de 1 quilômetro entre vocês e a arca, não se aproximem dela. Dessa forma, vocês saberão o caminho pelo qual devem ir, visto que nunca antes passaram por tal caminho. Josué disse ao povo: santifique-se, porque amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vocês. 15. E quando os que levavam a arca chegaram ao Jordão, aos seus pés se molharam na beira das águas, porque o Jordão transbordava sobre todas as suas ribanceiras durante todo o tempo da colheita. As águas vinham de cima, pararam de correr, levantaram-se num montão, numa grande distância, até a cidade de Adã, que fica ao lado de Sartã, e as águas que desciam ao mar da Araba, que é o mar salgado, foram completamente cortados. Então o povo passou diante de Jericó, porém os sacerdotes que levavam a arca da aliança do Senhor pararam firmes no meio do Jordão, e todo Israel passou a pé enxuto, atravessando o Jordão. Quando nós olhamos para esse texto que acabamos de ler, nós vemos algo muito importante, está lá no verso 1, que diz assim: Josué se levantou de madrugada. Nós podemos ver aqui que Josué, ele tinha disposição para passar ao Rio Jordão. Ele não ficou acomodado. Quantas vezes na nossa vida nós estamos acomodados? Nós queremos que as coisas aconteçam muito rápido. Nós estamos, né, vivendo um tempo de comodismo. Nós não estamos dispostos a correr atrás, nós não estamos dispostos a amar, nós não estamos dispostos a abraçar, nós não estamos dispostos a viver as coisas novas que Deus tem para nós. Nós podemos ver aqui que Josué estava disposto a passar pelo esse Rio Jordão. Ele estava disposto não somente a isso, mas se nós olharmos para a história dele, para a vida dele, estava disposto não só a passar no Rio Jordão, mas ele também estava disposto a entrar na Terra Prometida. O que você está disposto a fazer para que você experimente algo diferente? O que você está disposto a viver uma vida diferente? Para isso, se você quer viver o novo, você primeiro precisa ter disposição. Segunda coisa que nós podemos aprender com esse texto, que nós vemos lá no verso 3, que fala assim: E deram a ordens ao povo, dizendo: quando vocês virem que os sacerdotes, os levitas, estão levantando a arca da aliança do Senhor, seu Deus, saia também do seu lugar. Nós podemos ver aqui que aquele povo, eles não eram um povo Maria vai com as outras. Eles seguiam a presença de Deus. A arca da aliança representava a presença de Deus. Se nessa hora você estiver disposto a viver o novo, você também precisa estar disposto a seguir e a obedecer a orientação do Senhor. A presença dele é tudo que nós precisamos para viver o novo. E esse povo, eles estavam, além de estar disposto,
eles estavam seguindo a presença de Deus. Quem você tem seguido nesses últimos dias? Quais são as vozes que você tem ouvido? Quais são as direções que você tem recebido? Receba e ouça a voz de Deus. Seja direcionado pela presença dEle, porque onde a presença dEle está, a tristeza ela vai embora, a angústia, a depressão, a ansiedade ela vai embora. Convide a presença de Deus para reinar no seu lar, para reinar na sua vida, para conduzir a sua casa, e que você vai ver que coisas novas irão acontecer. Nós podemos ver também uma outra coisa muito importante nesse texto que nós podemos aprender, que é que eles estavam dispostos a molhar os pés. Nós vemos isso lá no verso 5, que fala assim: e quando os que levavam a arca chegaram ao Jordão, os seus pés se molharam na beira das águas. Eles estavam dispostos a molhar os seus pés. Eles estavam dispostos a dar mais um passo. Eles estavam dispostos a viver algo diferente. O povo, quando nós olhamos para este texto, o povo de Israel, ele precisava transpor o outro lado do Rio Jordão. Eles tinham esse grande desafio, que era passar para o outro lado. Nós podemos ver também que eles estavam dispostos a molhar os seus pés para atravessar do outro lado. Esteja disposto a molhar os seus pés para atravessar do outro lado, para ver novos sonhos, novos projetos, novas coisas de Deus sobre a sua vida. E o último ponto que nós aprendemos aqui, que está lá no verso 17, que eles permaneceram firmes. Firmes mediante a missão, que era passar pelo Rio Jordão. Nós podemos ver muito claramente lá no verso 17 assim: porém os sacerdotes que levavam a arca da aliança do Senhor pararam firmes no meio do Jordão. Eles pararam firme, eles estavam firmes mediante ao propósito. Esteja firme mediante aos seus planos, mediante aos seus propósitos, mediante aos teus sonhos. Nós podemos ver que Josué lhe sucedeu Moisés. Moisés foi um grande líder, mas se Josué continuou com essa missão, porque ele tinha um propósito, ele estava disposto, ele seguia a presença de Deus, ele estava disposto a molhar os seus pés e, acima de tudo, ele permaneceu firme. Se você permanecer firme, se você estiver focado naquilo que Deus tem para a sua vida, naquilo que você tem buscado, por mais que seja o desafio, Josué também passou por um grande desafio. Quando ele estava mediante a esse Rio Jordão, eu imagino que de repente quantas coisas ele pensou, mas ele estava disposto. Ele tinha firmeza, que o objetivo dele era passar pelo Rio Jordão, e ele passou. E assim Deus o honrou. Esteja firme, esteja disposto a molhar os seus pés, a seguir a presença de Deus a qualquer custo. Porque se você estiver disposto, o Senhor vai te honrar, você e sua casa.